Bom dia, 401, tudo bem? Agora nossa aulinha de quarta-feira, português, de acordo com o nosso horário. Não podemos desviar do nosso horário, né? O que acontece? Hoje, a tia já, desde a semana passada, já deixei, liberei. Como nós começamos o bimestre? Copiar de caneta o cabeçalho. Então, vocês podem pegar o caderninho bem devagar, vão treinando em casa, né? E cabeçalho a caneta azul. Então, hoje, a aula de português, que é só caderno e caligrafia. Então, vamos treinando caderno e caligrafia. O quê? Uma revisão do X com caligrafia. Olha que legal! Dois em um, né? Identifique o som do X nas palavras. Lembre que a tia ensinou o som do X com CH, S, SS, ok? CS. Qualquer dúvida, podem procurar no módulo, devem procurar no módulo, tá? Com dúvida ainda, podem procurar no dicionário, certo? O som que vem. Tia, não lembro. Vamos relembrar. Eu tenho aqui a palavra. Ó. Olha como a tia está falando. Exercício. Exercício é com a letra X. Mas o X tem o som do Z. Então, vamos botar o quê? Exercício. Som do Z. X com som do Z. Xícara é com X. Mas tem o som do CH. É só isso que vocês vão fazer. Então, temos aqui as palavras. Xícara, exército, exame, expectorante, próximo, táxi, crucifixo, exame, deixa, perdão, táxi, um é enxame, o outro é exame, fixo e trouxe. Cada palavra vocês vão copiar uma vez e pular o quê? Uma linha, ok? E exercitar. Ah, tia! As palavras também são a caneta? Ainda não. Cabeçalho que é de caneta. As atividades de lápis normal. Número 2, temos lá. Copiar essas mesmas palavras para onde? Aí sim, para o caderno de caligrafia, a caneta azul. Que é isso, tia? Vai passar, copiou em português. Ótimo, beleza. Essas mesmas palavras depois. Vocês vão pegar o caderno de caligrafia, vão fazer o cabeçalho, né? Colocar a data bonita de hoje e as palavras uma embaixo da outra no caderno de caligrafia de caneta, ok? Brincadeirinha, amo vocês, bom dia!